E a gente está falando de reaproveitamento de alimentos, né? O chefe de cozinha Luiz Renato está aqui comigo e ele trouxe umas comidinhas e umas bebidinhas aqui que você não vai acreditar do que ele fez. Vamos começar por esse suco maravilhoso aqui. É do quê? Esse é a casca do abacaxi. A casca? Olha aqui, gente. A casca? A casca do abacaxi. Mas e essas coisinhas aqui? Não, aí você não tem problema, porque você vai bater no liquidificador, primeira coisa, você usou a polpa do abacaxi pra alguma coisa, comer ou uma sobremesa, você pega a casca, lava bem ela. Lava. E aí você vai colocar, se tiver muito espinho, você tira alguns, por exemplo, nós tiramos alguns, né, não aqui todos. Aqui você passou a faquinha. Isso, passamos a faquinha, tiramos alguns, mas não precisa tirar todos. Põe no liquidificador com... Coloca só ela primeiro. Tá. Ela e água. Ah. Bate, tritura bem, passa na peneira. E aí depois, em seguida, você volta esse caldo, esse suco... Já peneirado no liquidificador, aí você coloca o hortelã. E aí bate, se você preferir açúcar, açúcar, se adoçante, adoçante. Saúde, saúde, deixa eu ver. Gente, que delícia! E as pessoas acham que é o seguinte, vai ficar muito... Mas não vai ficar muito ácido? Você percebe que não tá ácido igual a fruta. Às vezes a fruta vai ficar mais ácido do que da casca. É mais gostoso que... Isso que você falou. É mais gostoso que o próprio abacaxi, gente. E olha só quanta casca de abacaxi que eu joguei fora. Era um delicioso refresco, um delicioso suco. Vamos continuar. O que, que é esse aqui? Isso aqui é um virado, né? Sobrou abobrinha na sua geladeira? Ou, por exemplo, eu fiz abobrinha hoje, as crianças não comeu, não gostou. Sobrou abobrinha, enfim, refogada. Certo. Vamos fazer um virado. Você pega essa abobrinha, antes dela você refoga mais uma cebola. Pega a abobrinha. Olha. Coloca ele na panela, essa abobrinha já com a cebola refogada, joga alguns 2, 3 ovos, mexe, joga farinha, tomate e tá pronto. Tô com uma fome. Um cheiro verde. E não jogou fora. E não jogou fora a abobrinha. E pode usar até o restinho das coisas e tudo mais, né? Sim. O restinho do tomate, o restinho que ficou lá. Homem de Deus! Dá até pra virar. Na verdade, esse prato compõe um prato muito típico da nossa região, que pode também ser com virada paulista. Você coloca ovos fritos, uma linguiça, um torresmo. Que farinha que é essa? Essa é a farinha biju. Farinha de mandioca. Farinha de mandioca. Nossa, que coisa boa, gente. Agora, não. Não é possível. Não é possível. Falando de boca cheia, né, gente? Que eu já tô em casa, né? Ó, não é possível que dá pra fazer esse doce que eu tô vendo aqui, maravilhoso, com a casca da melancia... Isso, com a casca da melancia. Ah, Luiz, é inacreditável, né? Mas ele vira um doce. E você vai experimentar, você vai falar... E quase não tem melancia aqui nessa casca. Quase não tem melancia. Tá só a partezinha branca. Isso, justamente. Aí o que acontece? Nós cortamos ele e tiramos a casca totalmente dele. Mas você pode fazer, aí o que acontece? Essa melancia, você vai reparar ela. Ela tava com a casca um pouquinho dura, então nós tiramos... Toda a parte verde. Mas você pode também, se a melancia tiver, a casca tiver um pouquinho mais mole, você pode fazer com a parte mole pra não ficar tão dura. Tá, então esse aqui que eu vou comer, você fez assim, sem a casca. Isso, sem a casca. Então como é que é? Faz, tira a casca, se a casquinha, corta assim. Isso, se a casquinha tiver mole, você vai ver com a faca. Se ela tiver um pouquinho mole, macia, você pode fazer com a casca verde. Se não, você pega e descasca ela totalmente e deixa só a parte branca mesmo da melancia. Nossa, que cheiro bom! E daí faz o doce normal, como fazer um doce de mamão. Ai, não acredito nisso. Uma fome, gente. Já comi o doce, já comi salgado. Nossa senhora. Nossa, coisa boa! Fica parecido com um doce de mamão. Exatamente, parece um doce de mamão. Fala desses dois aí enquanto eu como. Então, aqui nós temos um bolinho de arroz. Sobrou o arroz na sua casa, sempre sobra, às vezes, arroz, né? Sobrinha de arroz. Você vai ralar uma cenoura, colocar ovos, leite, um cheiro verde. Aí você coloca aquele pozinho royal, ou aquele fermento químico em pó. Tá. Mexe tudo, coloca na gordura quente e aí vai sair o bolinho. Uma mussarela ralada, uma mussarela em pedaço. Bolinho de arroz é uma das coisas que eu sei fazer. Sou ruim na cozinha pra caramba. Bolinho de arroz sai. Tem uma perguntinha aqui pra você, ó. É a Cida, de Birigui. Cida, beijo pra você. Ela tá perguntando se é verdade que quando usamos a cebola, deixando a outra metade na geladeira, ela enche de bactérias. Olha, é assim. É uma fake news, como eu tava falando no bloco anterior, né? Ela vai encher de bactérias se você deixar ela, por exemplo, deixar ela ao tempo, à temperatura ambiente, por várias horas, né? Tá. Na geladeira, não. Jamais isso vai acontecer. É fake news. É uma fake news.
Pode cortar mesmo. Pode cortar e pode usar no outro dia, que não dá problema. Embrulho num papelzinho. Num papel filme, é. Isso. Não tem problema nenhum. Aí não fica cheiro. Querido, amei tudo.